Don't you worry about me, baby. I have everything I need. If you care about me, baby, tell me why you chose to leave. Do you really think you know me? Do you think you have me all figured out? Oh no. About the things we do, day, night, late night, just me and you. Everything that you put me through, everything that de manhã é vida, gente. Because of you, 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 I've got a head that's full of doubt. Oh no. Why? Trabalhar um pouquinho, sábado, mas fudeu, pré-produção. Gente, quase entrou um besouro gigante aqui, eu ia dar um berro. Quem não está viciado na nova música do Harry Styles? Eu fico o dia inteiro cantando, tipo... Eu podia ir pra praia, mas aqui é meio longe da praia, eu tô com mais preguiça e nem tá, tipo, um clima de praia, né? Eu tô bem carioca, né? Tipo, de casaco, nem tá frio. Podcast da Emma, When Anything Goes. Because usually when I decide to talk about a subject, I decide to talk about it after I've worked through. Like, I will talk about anything, truly, but this is one of the topics that makes me uncomfortable. I remember seeing this group of popular girls on the first day of middle school, and number one, wanting to be friends with them, but number two, just wanting to be them. Oi família, como que vocês estão? Tava com saudades de falar isso. Tô tomando aqui o meu cappuccino. Vou ler uns comentários pra responder umas perguntas, porque vocês ficaram com dúvida do que eu faço, porque eu falei, ah, eu tô fazendo um projeto da Netflix, e vocês ficaram tipo, mano, o que você faz, tá ligado? Sofia, fala um pouco mais da sua profissão e seus trabalhos, como você vai conseguindo. Minha profissão é basicamente se fuder, zoeira, mas assim, eu fiz cinema. Eu entrei na faculdade com 17 anos e eu fiz cinema até os meus 21. Então eu entrei na faculdade muito cedo. E eu comecei a trabalhar muito cedo. Comecei a trabalhar com tipo 18 anos, assim. Eu fui conhecendo pessoas nessa minha trajetória aí de trabalhar e tal. E eu sempre fui muito cara de pau, tipo, de ligar pras pessoas. E eu comecei como assistente de direção, terceira assistente de direção, aí depois eu fui pra segunda assistente de direção. Nunca fiz primeira, mas eu gosto de assistência de direção, mas aí eu do nada entrei como. Comecei a fazer trabalhos como produtora. E hoje em dia eu sou, digamos, primeira assistente de produção. Ou seja, temos a diretora de produção. Geralmente tem uma coordenadora de produção. E aí vem os assistentes, eu sou a primeira. Nesse projeto que eu tô fazendo, tem uma coordenadora, não tem diretora de produção, tem uma coordenadora de produção. E eu sou assistente direta dela. Então ela, tipo, eu sou o braço direito dela. Resolvo várias coisas. Eu nunca consegui trabalho assim, tipo, processo seletivo, essas coisas que nem existem em cinema. Pra você trabalhar em set, então eu acho que você tem que ser cara de pau mesmo, começar, sei lá. Eu lembro que no começo, que eu não conhecia ninguém, eu ligava pra várias produtoras, mandava e-mail mesmo, né? Tipo, pra o e-mail da produtora mandando meu currículo, falando, ó, quero aprender e tal, tô começando. Aí quando eu comecei a fazer, tipo, meu nome, aí eu fui sendo indicada. Então todos os trabalhos que eu consegui até agora, assim, que eu vou emendando, eu consegui por indicação. Ou pessoas que já trabalharam comigo e falaram, não, tô com um novo projeto, vem ser minha assistente e tal. Como Netflix tá fazendo muita coisa aqui, streaming em geral tá fazendo muita coisa no Brasil. Tipo, não só Netflix, Amazon faz, Disney faz. Acaba que tem muitas coisas acontecendo pra pouca equipe. Assim, não é tão difícil de entrar, porque a demanda do mercado de cinema tá muito alta, assim, tipo, o mercado tá bombando, então, assim, se joga, gente. Sophie, como você consegue conhecer tanta gente com tanta facilidade assim? Você sempre tá com várias pessoas em vários lugares. Tem alguns momentos que eu sou muito introspectiva, assim, não falo com ninguém. Mas, tipo, como eu tô numa cidade nova, não conheço ninguém. Então, basicamente, as pessoas que eu saio aqui no Rio de Janeiro, mesmo eu não tendo conhecido elas, não são amigos de anos, assim, eu conheci agora, assim, me mudei em fevereiro. São pessoas, por exemplo, do meu trabalho. Trabalho com cinema
é meio louco, porque você vê a pessoa tanto, é uma relação que se cria ali por um tempo grande, assim, sei lá, 2, 3, 4 meses, você fica vendo a pessoa 12 horas por dia, quase todos os dias. Então você tem que criar uma relação com essa pessoa, então acaba o expediente, tipo, tem as pré-folgas, assim, a gente acaba saindo todo mundo depois do trabalho e bebendo num bar, então acaba que eu faço muita amizade dentro do cinema, né, dentro do meu trabalho. E também no skate, por exemplo, uma coisa muito engraçada que aconteceu foi que a Ana, que vocês já devem conhecer de algo de vlogs e do meu Instagram, que é uma das minhas melhores amigas, ela é do Rio de Janeiro, né? Ela é carioca, mas ela mora em São Paulo há muitos anos. Mas ela tem um primo que mora aqui no Rio de Janeiro e ele anda de skate. Então eu conheci quando a Ana veio aqui, ela me apresentou o primo dela. E aí acabou que ele é muito amigo da galera do skate, porque enfim, ele anda de skate aqui no Rio faz tempo. Então quando eu vou andar de skate, ele tá, eu me junto com os amigos dele. Então porque é amiga dos amigos dele, assim, amiga dele. Então quando eu tô no skate, meio que eu tenho esse bonde aqui no Rio. Mas muitas vezes, assim, gente, eu vou sozinha mesmo, assim. Eu falo com a galera, ah, vou mandar. Aí a galera não responde, eu falo, tipo, ah, foda-se, eu vou sozinha. E eu vou sozinha mesmo, assim, gente. Acho que a gente tem que aprender a fazer as coisas sozinha, assim, não é? É muito raro eu não acabar conversando com pessoas na pista, mesmo indo sozinha. Tipo, eu tô sozinha, tô tentando fazer uma manobra, acabo conversando com a pessoa lá. Tipo, a pessoa manda uma manobra, eu falo, caralho, que da hora, a gente começa a conversar. Aí você tá aquela comenta, nossa, mas você não é daqui, né? Aí começa, sabe? Vai puxando papo, gente, é. Né? Assim, no skate é zero difícil você conseguir gente. Qualquer coisa que eu faço, a minha amiga, a Ana, manda esse sticker pra mim. Oi, amiga, surtou aí? Eu, no Rio de Janeiro, eu sou a fonte de entretenimento pras minhas amigas, porque eu tô aproveitando tanto o Rio, que, tipo, chega final de semana, assim, chega na segunda, eu começo a contar as coisas que aconteceram no final de semana, elas ficam, tipo, assim, Sofia, como assim? Sua vida, que é isso? Um filme? Bom, é isso, eu vou trabalhar um pouquinho mais, que minha chefe mandou umas mensagens. Ah, e eu tenho uma novidade pra vocês, eu vou tomar roommate. Vocês vão conhecer ela? É isso, gente. Estou em trabalhar. Então, gente, pensei em sair pra almoçar sozinha, porque não conheço pessoas aqui. E eu tô com fome. E aí depois eu acho que eu vou andar de skate. Tá tendo. Vai ter um evento lá na 15, na Praça 15, que é uma praça aqui no centro do Rio, que a galera anda de skate. E vai ter tipo um evento, vai ter cinema, vai ter best trick e tal. O filho da minha amiga que mora aqui, a gente comprou um skate com ele ontem, lá no Malkiba, que é uma skate shop. Até deixar aqui embaixo, caso vocês queiram. E aí ele tá super animado, né, pra andar, ele tá com o skatezinho novo dele, ele é super iniciante, assim, ele tá aprendendo a remar ainda. Fofo demais, tem 9 anos. Ele quer ir muito nesse evento. Eu não sei se a gente vai primeiro numa pista normal, e depois vai lá no evento, porque eu lá na 15 eu não consigo fazer muita coisa, porque eu não sou tão boa. E aí eu fico só no solo lá, porque eu tenho medo de tentar coisa. Tipo, meu sonho é pular aquela escadinha ali, mas eu ainda, sei lá, preciso de alguém pra me dar a mão. Tipo assim, sabe? Aí eu não sei se eu vou numa pista que eu consigo fazer mais coisa. Fiz um delineado. Será que eu vou de touca? Acho que eu vou de touca, hein? Família, eu acho que eu vou de macacão verde e touca laranja, porque laranja e verde combinam, né? Eu nunca sei se eu fico bem de touca. E ah, pra quem não tá entendendo nada, eu resolvi o problema do meu cartão de memória, gente. Por isso que eu tô agora gravando com a câmera. Resolvi, na verdade eu não resolvi, eu só comprei um cartão de memória novo. Eu não tenho espelho de corpo inteiro, então tenho que ver meu look por aqui. Eu não sei se fica bom, eu peguei essa jaqueta num brechó. Eu vou com uma blusa mesmo, vou de cropped. Porque eu sou insegura. E tava me incomodando o fato de que minha barriga não está do jeito que eu gosto. E é isso. 3, 2, 1. Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure, feeling like there's more to your character. Every tear that you. Vai, esqueci meu skate. Tipo, esqueci a coisa mais importante. Can always give you reasons to cry. Understand you're stronger than you know. There's power in your bones. The flowers that you've grown were watered by your tears. You say you're growing old. One day you're gonna fold. Amazing how you go unbothered through the years. But if you just let go and fall into the garden that you grew, you would finally know that.
somebody new. Já tá atropelando as crianças. A gente vai no rolê ou não? Me chamaram pra um samba hoje. Minha roomie! Vocês falam que vocês querem vida real? A minha vida real é que eu tô desentupindo um vaso de privada. Só depressão, hein, povão? A vida real é uma merda. A vida real é uma merda. Seja ainda mais o bagulho. Eu não sei se entupir vaso. Eu não passei por essa aula na vida da adulta. Vocês, como vocês estão passando sábado à noite de vacina? Bom dia, hoje é domingo de Páscoa, 11 da manhã, eu fui dormir ontem 5 da manhã porque eu não consegui dormir, gente, não é porque eu fiquei, que eu saí, eu só não consegui dormir, fiquei rolando na cama, agora tenho que fazer umas coisas do trabalho e depois não sei o que eu tenho que fazer, tô pensando em desentupir minha privada, sério, então é um apartamento que eu vou que não tem um BO, gente, que raiva. Criança gritando, gente. Dormi pouco, criança. Para de gritar. I want to know, like, going to work every day, like you mentioned that you work so hard. So what would you say is like something change in like your daily routine? Is there something specific you'd like? I wish I could change this. And why would you want to change? I want to change the whole industry because film industry is really rough. So you work 12 hours straight. Even me as a producer, I work like
15 hours. You just have a social interaction in work, so mm-hmm. I don't have time to like speak to my friends or my family, and I'm not in São Paulo, I'm in Rio, so I don't know mm-hmm. a lot of people in here. The industry, I can't change the industry by myself. Mm-hmm. Like, there's people in the industry that wants to change, but it's really hard because mm-hmm. some people don't want to change. Some people find like you have a life or lazy, you know, like they condemn you to want to have a life. Gente, eu gosto muito que os professores no Cambly, eles são sempre muito interessados nos assuntos que você traz ou quer trazer, mesmo que eles não tenham muito conhecimento do assunto que você traz. Por exemplo, a indústria cinematográfica, no caso, é uma coisa que é muito parte da minha vida, porque é a coisa que eu mais faço no meu tempo. Então, é uma coisa que eu tô sempre falando, conversando, e essa professora quis muito saber sobre como é trabalhar com cinema. Então, desabafei tudo com ela, adorei essa professora, adorei o modo que ela falou meus erros, porque às vezes eu erro, né? Todo mundo erra, e é super normal você errar. Não tenha medo de falar e errar, porque é assim que a gente aprende. Então, vocês sabem que eu uso o Cambly faz mais de tipo uns 5 meses que eu uso o Cambly. Eu sempre amo, eu sempre coloco ele num momento da minha rotina que eu tenho, eu quero focar em mim, focar em coisas pra mim, pra me fazer bem, porque é isso, nem só de trabalho vive o ser humano. E se me segue no Instagram, você viu que eu fiz uma campanha pro Cambly que tava com planos anuais a partir de 60% de desconto. Se você perdeu essa promoção, tá? O Cambly tá fazendo novamente essa promoção. É só usar o meu cupom de desconto, que eu vou deixar aqui na tela, também aqui embaixo na descrição, e o link que eu vou também deixar aqui na descrição. Se você usar meu código de desconto, você ganha uma aula grátis. E é isso, gente. Aproveitem. É só até dia 30, então todo mundo vamos aprender inglês. Vamos colocar isso aí na nossa lista, porque eu acho que é tipo um self-care mesmo. Acho que trabalhar autoestima tem muito a ver também com você estudar, se dedicar a alguma coisa que você gosta e aprender coisas novas. Então, vamos lá, gente. É isso, vamos continuar meu fim de semana. Gente, tá chovendo aqui no Rio de Janeiro e eu tô triste porque eu ia andar de skate com uns amigos. Hoje é Páscoa, né? Acho que eu não falei isso, domingo de Páscoa. Só que eu não tô com a minha família, né, no caso. Não que eu seja... Não tenho religião, sabe, gente? Eu não comemoro Páscoa. O ovo tá caro. Só que eu queria fazer alguma coisa, porque assim, eu tô muito irritada com esse Airbnb. Gente, eu não tenho sorte, eu não sei escolher Airbnb, eu vejo as fotos, parece tudo ok, mando mensagem pra proprietária, tudo parece ok, mas tipo, eu chego aqui, tudo parece que não funciona, tipo, entupiu o vaso, sendo que eu não joguei papel dentro, tipo, é um apartamento velho, aí eu sei lá se... Já tentei fazer de tudo, joguei diabo verde, tentei desentupir com desentupidor, não rolou. Coisa da água não tava funcionando, tipo, não tava esquentando a água. E tipo, mó chato, sabe? Eu trabalho um monte em dia de semana pra no final de semana eu conseguir ter tipo uma vida, tipo, me sentir em casa no lugar que eu tô. E eu vou ter que, tipo, sair de casa agora, ficar o dia inteiro fora, porque eu preciso usar o banheiro e eu não consigo. Já falei com a proprietária, ela falou que vem aqui tentar resolver. Mas assim, eu preciso fazer xixi, sabe? Eu sei que parece que eu tô reclamando de coisas muito idiotas, eu sei do meu privilégio. Mas é isso, eu tô muito cansada, velho. Eu não consegui dormir ontem, porque eu, tipo, eu fui andar de skate, aí eu... Minha amiga chegou, que vai morar aqui comigo, a Gi, e ela... A gente ia sair. E aí eu tomei um Red Bull com ela, e aí eu decidi que eu não ia sair, porque tava muito cansada. Tipo, andei de skate muito ontem. E aí eu nem consegui sair, só que eu fiquei quicando na cama por causa do Red Bull. Meio ressaca de Red Bull, assim, sabe? Eu queria hoje ter um dia tranquilo e a porra do meu apartamento não funciona, gente, juro. Eu queria muito pegar meu apartamento em São Paulo e transportar literalmente ele inteiro pra cá. Porque, juro, eu sou tão feliz naquele apartamento em São Paulo. Se eu conseguisse transportar, eu amo aquele apartamento. Eu só queria me sentir em casa, sabe? Eu amo o Rio. Mas eu queria, tipo, um apartamento que eu me sentisse em casa. E nenhum ainda até agora eu fiquei. Tipo, os dois que eu fiquei, não me senti em casa em nenhum. If happy ever after they exist, I just want to hold you like this. Tô indo pra Barra. Por que eu tô tão feliz com essa informação? Não tô tão feliz.
Mas eu vou almoçar com a minha amiga e com o amigo dela. Eu tô usando meu wingsuit da Insider. Vocês têm cupom de desconto caso vocês queiram. Sofia12. E é isso, tô assim. Uma bolsinha rosa e minha calça jeans e All Star. É isso, tô indo lá. Nossa, uma preguiça de ir até a Barra, mas tudo bem. Gente, eu tive um pequeno surto e susto porque meu celular deu tela preta, assim. Aí eu falei, gente, não é possível que o bagulho vai quebrar. Ele é novo, mas eu acho que eu vou dormir já. São 9h50, amanhã eu acordo, eu saio daqui 7h50, que eu vou começar, é a minha última semana de pré, antes de gravar, começar a gravar a série. Então vai ser bem intensa. E vai ter carnaval de novo, né? Então, final de semana animada pra carnaval. Mas é isso, gente. Eu acho que esse foi o vlog do final de semana. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, curte aí, comenta aí embaixo. E é isso. Acho que eu vou ver um YouTubezinho e descansar pra estar 100% amanhã. Beijo. Amo vocês.